Quando você descobriu que, se colocar um punhado de alhos descascados em um recipiente, recomendo esmagar um pouco os alhos, adicionar mel orgânico até cobri-los e, em seguida, fechar o frasco de vidro, deixando repousar de 3 a 5 dias, você obterá o melhor remédio para acabar com a tosse seca, muco nos pulmões, sinusite, resfriados e para melhorar a imunidade. Basta tomar 2 colheres de sopa disso por dia. Avalie esta receita de 0 a 10.